Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre Nubank, Nubank Violeta, Nubank Premium, Nubank Premium Violeta. Será que vai existir esse cartão? É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Pessoal do canal, tudo bem? Meu nome é Matheus, mais comumente como o Leandro chama de Mateuzinho, e através das dicas do Leandro, com apenas 18 anos, eu consegui sair do segmento varejo dos bancos e ingressar no segmento de alta renda do Prime e do Bradesco, e de lá eu consegui os melhores cartões do banco. Muito obrigado, Leandro, pelas dicas e a todos do canal, um grande abraço. Gente, recebemos aqui no canal várias pessoas perguntando através da comunidade do canal do YouTube, através de mensagens embaixo do vídeo, como estes assuntos que estão rodando na nossa plataforma digital, perguntando então sobre este cartão Nubank Premium Violeta. Ocorre que nós fomos checar com o Nubank referente a este assunto que vem rodando aí na nossa plataforma, o pessoal aí, todo mundo querendo saber deste cartão Violeta Premium que o Nubank vai lançar. De que forma? Eles estão fazendo pesquisas com os seus clientes e colocando em pauta, então, os benefícios para este cartão. Entramos em contato com o Nubank e tivemos esta informação. Nubank, estamos sempre em busca de novas ideias e soluções para melhorar a experiência do nosso produto. Por isso, fazemos com frequência pesquisas presenciais e online, com clientes e não clientes de diferentes perfis para buscar os insights que guiam o desenvolvimento do nosso produto. A realização dessas pesquisas, é claro, não significa que nenhuma das ideias estejam atualmente em desenvolvimento pela equipe ou que estarão no futuro. Ah, e você não é obrigado a responder à pesquisa, se não quiser, sinta-se à vontade. Então mandamos o print para o Nubank, baseado aos comentários que estamos tendo no canal, junto com o print, e tivemos esta resposta, então, que é uma pesquisa que vem sendo feita pelo Nubank. No entanto, vou ler para vocês tudo que está sendo preparado para esse novo cartão do Nubank, Premium Violeta. Mas antes, veja os comentários aqui embaixo do nosso vídeo. Leandro, o Nubank vai lançar o primeiro cartão Premium Violeta com 1% de cashback, 1,8 de pontos por dólar gasto com parceria com Smiles. Para isenção da anuidade, gasto mínimo de 8 mil mensal ou 150 mil investido na Exinvest ou no Nubank. Acesso à VIP será cobrado $32. O que você acha? Será uma boa opção? O pessoal perguntando para mim o que eu acho desse novo modelo de cartão do Nubank, tá certo? Vamos então à pesquisa que foi desenvolvida pelo Nubank aí, que o pessoal tá recebendo, tá certo? Conheça o Nubank Ultravioleta. Se você é um cliente premium de um banco tradicional, já deve ter deparado com algumas perguntas. As tarifas de anuidade dos cartões são as mais altas, mas os benefícios são a altura? É uma pergunta. Ou para que resolver coisas no jeitinho, como ter que ligar para o gerente pedir isenção da anuidade? Ou em todos os produtos que empurraram para você são realmente vantagem ou só servem para bater as metas do gerente? Uma outra pergunta. Sem contar o atendimento em que você planeja para ir até o banco ou perder tempo no telefone. Ou pior, quer falar com o robô que não entende. O Nubank Ultravioleta é uma nova experiência para quem tem visão e entende o que é futuro digital. E para todos, inclusive para os clientes premium, as regras e os preços são claros e transparentes. Tudo em um aplicativo só, muito fácil e prático de usar. Como o Nubank Ultravioleta, você tem total liberdade para usar os seus benefícios como quiser, transformando pontos em dinheiro na conta ou transferindo para companhias aéreas. Os pontos nunca expiram.
Muito pelo contrário, eles rendem. As vantagens do Nubank Ultravioleta são reais. Cartão de crédito com pontos, que podem ser utilizados para ter 1% de dinheiro de volta na conta, cashback, com rendimento de 100% do CDI, ou para transferir para programas da Smiles, com uma conversão de 1.8 pontos milhas por cada dólar. Acesso a produtos de investimentos e conteúdos exclusivos da plataforma ExInvest. Corretagem zero e também atendimento por especialistas em investimento. Um cartão especial que não vai passar despercebido por onde você estiver. Samavip em aeroportos, você vai pagar 32 dólares por cada acesso, tanto você titular quanto adicionais e também convidados. Atendimento humano, rápido e descomplicado. O novo cartão Ultravioleta terá regras de isenção muito claras e automáticas, sem custo para o cliente que tem um gasto médio acima de R$8.000 mensais ou que possui mais de 150 mil investidos no Nubank ou na Easy Invest. Nubank Ultravioleta, para quem quer ver. Portanto, está aí a pesquisa que estão fazendo com os seus clientes, né? Segundo esta nota que chegou para a gente, e fizemos então a averiguação, né, referente a essa pesquisa, e o Nubank respondeu para a gente desta forma, tá? Então, tudo leva a crer que é uma pesquisa que vem sendo feita para seus clientes, tanto da ExInvest quanto do Nubank, e também para clientes que não são clientes que gostariam de ser, né? Pode ser que seja dessa forma que eles estejam fazendo essas pesquisas. No entanto, a pergunta que o pessoal me fala é se é um cartão bom dentro desses benefícios, né? Vocês sabem muito bem que esse percentual de 1% de cashback, nós temos cartões no Brasil hoje que pontuam 1.5 de cashback se você gastar de 10 mil ou mais. Temos cartões que se você gastar 5 mil, pontua 1.3, né? E temos cartões que pontuam até 2.5, 3.5 por dólar gasto usando fora do Brasil ou dentro do Brasil, 2.5. E temos também cartões que te dão grátis acesso às salas VIPs junto ao Lounge Key ou Priority Pass. Basta você gastar X valor por mês, você é isento da anuidade do cartão e tem um programa de pontos fantástico para você transferir não somente para Smiles, como também para qualquer companhia aérea. Então, respondendo se é um cartão bom, ele vai ser um cartão de alta renda, voltado para o perfil de alta renda. No entanto, não será um dos melhores cartões que nós já temos hoje no Brasil, tá certo? Tá aí para vocês então as informações referente a este cartão Violeta Ultra Premium do Nubank. Se sair da gaveta, será um belo cartão, sim, para competir com os demais cartões do nível, né? É 1% de cashback, 1.8 pontos por cada dólar gasto transferido para Smiles e também o dinheiro parado na conta vai render 100% do CDI, tá certo? Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vamos para os abraços, então. Tiago Valim, um grande abraço. Leandro Silva, um grande abraço. Lúcio Flávio, um grande abraço, meu amigo. Rosângela Souza, novo membro do canal. Pedro Henrique, novo membro do canal. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Um beijo.